Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Numa boate aqui na Zona Sul. Nossa, a vida noturna. O que é isso, a vida noturna? Como assim a vida noturna, né? À noite, a vida noturna é quando você sai pra comer alguma coisa, né? Quando você quer comer alguma coisa, você entra no iFood, né? Quando se trata de ser humano, você entra no iFood. Essas piadas foram merda, tô brincando. Se você quiser comer alguma coisa diferente, geralmente a gente entra no Tinder. É brincadeira! Gente, nós estamos aqui numa só libera Dante. Vem, desgraça! Toma a capa! Toma a capa! Ai, eu fui os 38 morrer! Eu perdi aqui na sala 39 pontos! Quem deu? Você voltou pra trocar. Você viu que ele voltou pra trocar. Ele poderia ficar de boa, tá ligado? Ficar ali. Tomei uma bala aqui, vou ficar. Não, dizer ele que ia subir capa no menino. Tomou um capa de 100. O cocão! O bicho até. Não, eu senti. Olha o capacete dele, o estado que tá. Voltando ao assunto que realmente importa. Que na verdade eu nem sei realmente o que realmente importa ultimamente. Eu acho que. Sei lá, as coisas que importam hoje, talvez daqui uns dias não importarão mais, porque as coisas se importam, depende muito da situação que você está. Eu vou te dar um exemplo. Uma Coca-Cola aqui no Brasil, ela vale cerca de R$6, R$7 e varia de R$8, R$9. Mas se você tá no deserto, no Saara, no sol do capeta, e alguém te oferece uma Coca-Cola, você pagaria R$500 mil por aquela Coca-Cola. Sabe por quê? Porque as situações fazem com que as coisas se tornem valiosas. As coisas não são valiosas por elas mesmas, elas são valiosas pelas situações que elas passam. Isso se chama valorização. Eu estou te dando uma aula aqui de economia. O boi vale tanto, né? Mas se ocorrer uma tragédia e muitos bois morrerem, o boi então vai começar a valer mais. É por isso que quanto menos tem daquilo, mais ela vale. É por isso que eu sempre digo para uma pessoa que me ama que ela vale mais do que o mundo inteiro. Porque ela é a única pessoa que me ama. E tá difícil achar pessoas que me amam. Geralmente as pessoas querem alguma coisa de mim. Eu não posso julgar, eu também já quis muitas coisas das pessoas. Mas, entretanto, baseado essa frase triste, eu sei lidar com as coisas, né? Eu sei que eu estou um pouco mais valioso ultimamente. Que é que eu tô falando? Falando em calor, no meio de Rondônia. Lugar desgraçado. Você fala Rondônia, o pessoal já imagina assim, uma rua cheia de terra, né? Uma sucuri no meio da rua. Uma onça no meio da rua, né? Um jacaré no meio da rua. Gente, no Rondônia os animais não ficam no meio da rua, viu? Eles são educados, eles ficam no passeio. Não, brincadeira. Rondônia é muito quente. Rondônia é tão quente, quando você vai comprar ventilador, você tem que comprar 2. Um pra você e um pro ventilador, senão vai queimar. Entendeu? É tão quente que as funerárias dão desconto pra quando é cremação, né? É tão quente que Satanás, sem espaço no inferno, resolveu contratar o prefeito de Rondônia pra ver se tem uma vaguinha lá pra botar o pessoal lá. Brincadeira, o inferno não tá tão lotado assim, até porque você e a sua família ainda não morreu. Mas isso é só uma questão de tempo, porque as pessoas morrem. As pessoas morrem todo dia. Eu sempre falo isso, as pessoas morrem, cara. Isso faz parte da vida. Morrer faz parte da vida, né? Morrer, saudade da Hebe. Hebe Camargo. É muito legal a Hebe, né? Que ela fazia o show. Saudade da vovó também. Ai, que chato, né, cara? Eu queria ser eterno. Eu falei isso mesmo. Nossa, eu queria ser eterno. Eu tô cheio das conversinhas à toa, né? Eu queria ser eterno. Por quê? Porque quando você é eterno, você pode caber em um advogado. Porque você é eterno, entendeu? Você é eterno. Essa foi a piada. Se você é eterno... Foi eu que inventei. Fala aí, Platina, você não gostou, né? Hein, Platina, desgraçado? Só vive esse ouro 4 aí, quando pega um platina, fica achando que é bom. Se é ruim, criança fedorenta, vai fazer equação do primeiro grau, vai fazer equação do primeiro grau. Quanto que é 9 mais 9?
Você não sabe, né? Então vai estudar. Para de tentar saber aonde a safe vai fechar e descobre onde que tá o cateto da hipotenusa. Eu nunca fui um bom aluno, cara. Eu fazia maldades na escola, né? Eu roubava a caneta das pessoas. E eu não me orgulho disso, tá? Escuta aqui, garoto. Eu não me orgulho disso, mas eu fiz. Eu ia dançar a festa junina só pra matar a bosta da aula, porque a aula era uma merda e eu odiava estudar, então eu queria ficar dançando com as novinhas. E daí? Eu queria dançar, porque isso não contava como falta. Porém, entretanto, não contava como falta, mas o conhecimento adquirido, que as pessoas adquiriam na aula, eu não fazia parte daquele conhecimento. Então eu matava a aula achando que eu era inteligente, mas no dia da prova eu não sabia porcaria nenhuma. Porque eu estava dançando, e aí realmente eu continuei dançando. Você entende isso? No final do ano eu dancei. Você entende isso? Que eu... Mas a minha preguiça fez com que eu quebrasse a cara várias vezes na vida. Eu vou dar um corte nesse vídeo, porque aqui eu só vou camperar nessa bosta, porque eu tô jogando sério pra pegar mestre. Temos que estar focado, não é mesmo? Ai, essa partida, velho, tá igual a minha vida, não acontece nada, cara. Não acontece nada! Capeta! Eu tenho que parar de xingar, cara. Ultimamente eu tô xingando muito, velho. Eu não era um cara que falava palavrão. Na verdade, a primeira dificuldade que eu tive na vida foi parar de falar palavrão. E agora eu voltei a falar palavrão. Na verdade, eu tenho companhias que xingam muito. E a gente se parece muito com as pessoas que a gente anda. Há um filósofo que disse que nós somos 1/3 do que as pessoas são, ou seja, a soma do que... vai tomar... As pessoas que estão ao nosso lado... nós somos 1/3 do que as pessoas que estão ao nosso lado são. Você entendeu essa reflexão? Não. Basicamente me diga com quem tu andas e eu te direi quem tu és. Nós, seres humanos, somos entediados por natureza. E nós precisamos encontrar pessoas que são iguais a nós. Por algum motivo, eu não sei. Basicamente, eu não sei. Tipo, você já reparou que criança só tem amizade com crianças, jovens geralmente só tem amizade com jovens, e velhos só tem amizade com velhos, porque as pessoas, elas lidam bem com quem é parecida com elas, você entende? É por isso que a pessoa quer namorar, e ela demora muito tempo pra encontrar alguém que é parecida com ela, porque ela sabe que ela vai dividir a vida inteira com aquela pessoa, e aquela pessoa tem que ser, no mínimo, parecida com a outra, pra eles viverem bem. Tem um carro azul passando aqui, um carro verde, tem uma bosta de um carro verde aqui, velho, pera aí que eu vou passar ele, vou tentar rodar o carro dele, quem rodou fui eu. Pega a P40, libera dano, gelou, não tem problema, tem gente lá em cima, ele gato, esse aqui quase caiu, corta pra esquerda, esse tá miado, vai no biro, foi pro saco, ele gato, opa, tá vindo o carro, coloca um gelo, coloca 2 gelos, ele vai travar, ele gato cortou pela esquerda, libera muito dano nele, 17, ele tá de pardoso, ele buscou couve, mas tem gente lá em cima, ele gato, busca a couve do cara lá em cima, libera dano, esse caiu, tentou colocar um gelo lá pra cima, não foi, não tem problema. Não! Skill na mão do gato. O cara tá lá em cima. Essa igualdade das pessoas faz com que a gente se aproxime, se apegue elas de uma maneira. Você quer conhecer alguém? Fala dos filmes que elas viram. Por exemplo, Game of Thrones. Adoro Game of Thrones, muito legal. Então, você vai conhecer alguém e você já fala, mano, o Snow é da hora, adoro o Snow. Ela, não, assistiu Game of Thrones. Mano, assisti um episódio. Fala tudo do primeiro episódio e finge que você assistiu o resto e depois você assiste, né? Porque depois elas vão perguntar mais coisas, etc e tal. Mas, nossa, adorei o anão. Nossa, o anão é muito legal, mano. O anão é muito... Isso cria o quê? Intimidade. A pessoa pensa, nossa, ele é igual a mim. Então, isso faz com que as pessoas sejam... Até Deus, velho. Deus, acho que Deus tá entediado do Todo-Poderoso. Ele criou 2 igual a ele, que é o Filho e o Espírito Santo, né? É a Trindade. Eu acredito na Trindade, basicamente, baseado nesse fato de que a Trindade é igual a Deus. Então, acho que Deus estava entediado sozinho. Ele falou, não, preciso de alguém igual a mim pra eu poder conversar. Com quem eu vou falar sobre... Eu criei o universo, tipo, mano, eu vou conversar com o ser humano burro, não tem o que fazer. Vou virar pro ser humano e falar, quanto que é 1 bilhão vezes 7.000 dividido por 80 igual a 3, que subtrai 40 e o cateto da hipotenusa é qual? O cara vai falar, que? Você fala, seu retardado. Com quem eu vou conversar sobre a criação do hipopótamo, entendeu? Fala, hoje tô a fim de criar um hipopótamo, e você? Eu tô a fim de fazer um arroz. Tipo, Deus vai ficar, mano, eu tô a fim de fazer o arroz, mas libera dano, ai, matei a sogra.
Realizei o seu sonho, hein, rapaz? Matar sua sogra, deixar ela igual uma cerveja fria. Pacotada debaixo do... Tem gente aqui, parece que eu tenho um carro rushando em mim, gato já buscou o couve, ele dropou, beleza, velho. Então vem na trocação. Enquanto eu que recarrega P40, vai pulando, acerta e toma campo, seu merda. Ai. É, né, sogra... Todas as sogras que eu tive foram muito boas, velha legal, né? Umas velhas que falavam, não vai pegar minha filha em vão, hein? Não vai fazer finela. Eu falei, não vou fazer finela. Se bem que quando eu era pobre, eu namorava as meninas bonitas, ficava doido pra botar uns finela, porque eu era tão feio que eu pensava assim, cara, eu nunca vou arrumar alguém tão bonito igual essa mulher. Vou dar uns finela, velho. Entendeu? Botar uns fi e qualquer coisa eu falo, eu fui criado sem pai. Nossa, o sofrimento é terrível. Não me larga, não, amor. Nosso filho vai ser sem pai! Ah, tristeza que vai ser sem pai! Tem um cara ali na casa L! Vai chegar o dia dos pais, ele não vai ter com quem conversar. Você sabe o que é isso? Ela falou, não, nossa, que horrível isso. Eu falei, o seu filho vai nascer, vai fumar maconha se ele não tiver pai. Que coisa horrível. Que tá achando que é pouco? Ele ainda vai assaltar o Uber. Nossa, ele assaltar o Uber, o moço tá trabalhando. Pois é, filho sem pai, filho sem pai. Né? E faz coisa pior, o quê? Rouba a aposentadoria da avó. Não acredito. Vai lá, pega o cartão da avó e saca a aposentadoria dela. R$800, saca, velho. Tem gente por ali. Nossa, então eu vou transar com você e fazer um filho pra ter pai. Gato, me deu muita bala. Esse ali ficou miado, hein, viado? Vocês viu? Véi, tô jogando a segurança também. Não tô estressado. Cara, não vou pegar a mestre afobada. Vou ter um jeito de folga. Vou jogar uma solo, vou pegar a mestre. Tô tranquilão, velho. Tranquilão. Tem cara ali na casa L. Ele vai pular, toma bala. Toma bala, seu bosta. Ele correu, buscou couve. Então é interessante que você, antes de fazer um filho em alguém, consulte a mãe pra ver se ela realmente quer. O cego cortou pela esquerda. Essa bomba não pegou, eu caí. Ele vai aparecer. Toma bala, otário. Toma bala. Tá achando que é fácil assim? Eu tô tomando bala lá no fundo. Eu sou contra o aborto, né? Eu sou contra a morte. Se bem que eu também sou a favor da liberdade. Eu acho que as pessoas são livres pra fazer o que bem entenderem, entendeu? Mas eu sou muito mais a favor da pessoa não transar, desgraça, não dar o rabo, que não nasce a criança, entendeu? Mas se for abuso, aí são outras situações, né? Libera dano, tem 80, agachou, levantou, tentou subir capa, não foi. Abuso são outras situações, né? Obviamente, a pessoa tem um prazo pra retirar e tudo. E acho que é até legal já isso, né? Tô falando de pessoas que são namoradas, etc e tal. O fogo é muito grande, não tem dinheiro pra camisinha, ele tá rushando por aqui, vou pegar P40. Pulou, libera dano, tem 82 capa. Mango bosta! Então anda lá em cima, eu tô subindo, tentou agachar, levantou, acabou pegando, agachou, levantou. Pera aí, a cabecinha. Eu, sei lá, cara. Eu não me vejo fazendo isso, minha opinião. Tentou subir o capa, não foi, 26, esse capa não vai, o homem tá agachado. Porque a criança não tem nada a ver com o seu fogo, não, entendeu? E com a sua burrice também. Mas eu não gosto. O negócio é no pelo, velho. É da hora no pelo. Nossa, beleza. Mas pra cada atitude, uma responsabilidade. É mais gostoso, mas tem mais risco. Há um ditado que tudo que é perigoso é mais gostoso. Aí o menino nasce, você é um pai de merda, some, desaparece, e a criança fica lá. Tem um dia dos pais, libera dano. Sobe capa, merda! Tem outro por ali. Toma bala também, capeta, não vou nem comemorar. 3 vivos, ele gato, colocou um gelo, busca safe. Eu falando safe, não é fácil, baby. Ux, tem gente ali na frente, desgraça, ele tá lá na árvore, liberando dano em mim. Mas tudo bem, tranquilo. Ele tá rajando meu gelo, agachei, só esperando, ó. Oi, bem, tem, morre igual bosta. Morre igual bosta. Ai, pai, o meu pai é igual ET, né? A gente fala que tem, mas nunca viu.
já peguei um gelo por aqui, velho. Ih, tá sem som de granada, gato, será que vai tomar dano? Tomou muito dano, gelou. Ele tá gastando por ele, gato, pega P40, libera dano, corre, busca cover. Vai, sobe capa, bem! Que boiado! Buia! Gato, agora fica cego. Ah, cegueira. Quando o cego sabe a hora de parar de limpar a bunda, eu também não sei. Um beijo do gato.